Ciao a tutti e bentornati sul nostro canale. L'avventura con il nostro amico Adriano continua. Ciao navigatori. Stiamo facendo oggi un bel viaggio. Siamo qui on the road. Stiamo portando Adriano per far vedere due bellissimi posti, Sperlunga e Gaeta. Ovviamente non poteva mancare la nostra tappa qui per un buon caffè in autogrill. Abbiamo bisogno di, come dire, energia. Di un po' di energia per ricaricarci. E vamos là! Ciao Adriano, se che caffè o caffè americano? Olha, não, quero café que tem mais a ver com a Itália, né? Café? A gente está aqui. Ok. Vamos lá. Então vamos ver o que ele vai ter desse café. Então, pessoal, agora o Adriano aqui vai experimentar um café italiano em um posto de conveniência. Vediamo le prime impressioni per il caffè espresso, caffè italiano. Oh, costume era tomar um balde, agora olha o passe de mágica aqui, ó. Cadê o café? Olha o tamanho, galera! Meu Deus, é muito pequenininho. Olha aqui. Mas deve ter bastante sabor, depois a gente vai falar aí se é saboroso mesmo. Eu avisei porque o meu é americano. Tanquei americano. Bem forte, né? Bem forte. Vamos provar. Isso que eu chamo de amargo. Café amargo pra caramba. Cheio de sabor. Bem amargo. Eu que não tomo com açúcar, né? Gostei. Gostei. Bem saboroso. Aprovado o café. Então vou roubar do Marco. Qualcosa non sta andando bene, forse c'è stato un misunderstanding tra di noi. Questo sta essendo filmato? No! Ma non adianta, né, gente? Devo fare l'italiano. Então, gente, ele roubou un pochino di caffè. Faltou, o sapore è buono, ma la quantità faltou. Non era abbastanza, mancava. Era molto poco caffè. Eccoci qui, siamo arrivati da poco a Gaeta. Sono navigatori. E prima di iniziare il nostro tour abbiamo pensato di fermarci qui in una buonissima pizzeria a mangiare una pietanza tipica di Gaeta, che è la tiella. Ognuno di noi ha scelto un gusto diverso, un ripieno diverso dall'altro. Ora vi diciamo quello che abbiamo scelto. Ci siamo già venuti con William, infatti abbiamo fatto un video un po' di tempo fa. Vi lasciamo anche il link nella descrizione per chi ancora non ha visto il video. Então, pessoal, vir a Gaeta e não trazer o Adriano provar alguma coisa típica não é vir a Gaeta. Olha aí, lugar diferente, hein? Arquitetura bem diferente de Roma, né? O que estava acostumado a ver nos últimos dias. E né, agora a gente vai explorar bastante, com certeza vocês vão acompanhar durante o vídeo no canal. E agora eu vou provar esse prato aqui que tá me chamando, tá legal? Ó. E sempre acompanhado de uma peperoni. Então, pessoal, pra quem não viu o nosso vídeo que a gente já fez aqui em Gaeta, vamos deixar pra vocês aí o link na descrição. Isso, já tem conteúdo desse local aqui. Acompanhe os guris aí. Valeu, galera! Meu Deus, que maravilha! Mais um sabor reconhecido aqui, Gaeta. Bom, pessoal, a gente pegou aqui cada um recheio. O
meu é de polvo e batata. Qual é o teu, Marco? O meu ripieno é baccalà e cipolla. Buonissimo. E o teu, Adriano? O meu é verduras com ricota. Bem gostoso também. É ou era? Era. Acabou. É o tradicional deles ali, tá? É o que eles mais vendem ali, pelo que eu vi. Então, pessoal, a gente recomenda muito porque é uma... Delícia, nossa. Maravilhoso. Sem palavras, tá? A chegada já foi perfeita, imagina o que vem por aí. Meu Deus, tô impressionado com esses dois aqui, gente. Ó, você tem que acompanhar o canal e também tem que entender como funciona aqui, porque não é só o lugar de turista, tá? Tem atalhos que só as pessoas que moram aqui mesmo conhecem. Tem alguém cansado aí? Não consigo falar. Não consigo falar. Il caldo che sta facendo è una cosa tremenda, veramente. Molto quente. Caldo, caldo, non c'è aria. Però qui è sempre meravigliosa, Gaeta. Eccoci qui dopo una lunga camminata, dopo aver sudato tantissimo con questo caldo, ci siamo fermati per far assaggiare ad Adriano queste buonissime sfogliatelle. Siamo fermati qui a un bar dove ci fermiamo di solito con Guida quando veniamo qui, il bar Bazzanti, che tra l'altro quest'anno ha compiuto anche 100 anni, quindi tanti auguri anche. Vamos provar esse doce italiano aí, né? E também uma Fanta com a laranja 100% italiana. Vamos ver aí o sabor desses dois. Só está. Nossa, diferente, bom pra caramba. Show de bola. E ovviamente, trovandoci qui a Gaeta, non potevamo non portare Adriano a conoscere questo luogo che è la Montagna Spaccata, un luogo ricco di storia, di fascino, è qualcosa veramente di meraviglioso.
E come ultima tappa del nostro tour non poteva mancare la nostra tanto amata Sperlonga. Então, navegadores, bem-vindos a Sperlonga. Acompanhe aí o vídeo. Vai, Adriano, diz a experiência. Congelante. Congelante. Isso é bom pra circulação, né? Chega a ser torturante, mas diz que depois um tempo acostuma, né? Tem gente que mergulha aqui, eu acho. Né? Sim. Eccoci qui, si era fatta una certa ora, noi dobbiamo tornare a casa, quindi abbiamo pensato prima di andare via di mangiarci qualcosa veloce. Purtroppo era finito il pane, quello diciamo casareccio, abbiamo preso questo qua, diciamo pan carré, con un po' di prosciutto e il galbanino. Diciamo questo cibo proprio da on the road. On the road again. E mangiamo così poi si riparte verso casa. E ovviamente beviamo un bel succo di melograno. Siamo arrivati alla fine di un altro video, però mi raccomando, continuate a seguirci, a seguire il nostro canale, perché l'avventura con Adriano non finisce qui. Ovviamente dobbiamo farvi vedere ancora tanti altri posti, ancora tante cose insieme abbiamo da fare. Então, hoje tivemos a oportunidade de conhecer dois lugares diferentes, né? E com a sua cultura peculiar, com a sua arquitetura peculiar, e provamos alguns pratos da região, foi excelente. Espero que todas as outras experiências assim sejam com essa grandeza aí. Foi show de bola, só gratidão. Valeu, navegadores! E vamos lá! Até o próximo vídeo! Até! Tchau, próximo vídeo! Tchau!